episódio de hoje, o Dia das Crianças, continuação, capítulo 2. Nossa, eu gostei tanto do meu Dia das Crianças ontem. Não é, Rapunzel? É claro que eu também gostei. Foi muito divertido. Nossa, vamos ver se aquele carro funciona no seu? Vamos dar um passeio. Você sabe dirigir, Elsa? Não? E você? Vamos ver quem cabe no banco do motorista primeiro. Eu. Mas eu que ganhei o carro. Tá bom, você vai. E o negócio vai ficar na frente. Não, o negócio é meu, eu escolho onde que ele vai. Tá bom, né? Muito depois na estrada. A gente caiu. Doeu. E foi tudo culpa sua, Rapunzel. Você que me fez cair. Você que me fez cair. Foi você mesma. Você mesma. Não fui eu, não. Mas é claro que foi você. Você que estava dirigindo, sua louca. É louca você. Foi embora pra casa. Ei. O que foi, menina? O que foi, menina? Fala. É que minha amiga pensou que eu virei o carro só porque eu era motorista. Calma, eu sou sua amiga agora. Sério? Vamos lá no shopping, então. Elcinha, por que você tá chorando? Oi, mãe da amiga. O que foi? Me fala. É que aquela Rapunzel virou o carro no meio da estrada e eu machuquei. E ela pensou que foi eu, mas ela que tava dirigindo. Quer que eu seja sua melhor amiga? Peço pra sua mãe pra eu ficar lá em casa e ela não ficar. Sério? Ai, muito obrigada. Ué, o que eu ouvi com as minhas amigas também. Oi, pessoalzinho. Querem assistir outro vídeo legal como esse? Então você só tem que dar um joinha e se inscreva já no canal. Até mais, até o próximo vídeo.